Eu gostaria de pedir que fosse primeiro o chorinho do Evangelho. Beleza. Esse foi na apresentação lá do Cantando a Doutrina, né? Isso, apresentação do mês passado, cantando a doutrina aqui da Comunhão Espírita de Brasília. Maravilha. Você quer comentar alguma coisa sobre ele antes ou quer ver primeiro e depois a gente conversa? Pode ver e aí em seguida a gente comenta um pouquinho. Tá legal. Então vamos assistir aqui o Chorinho do Evangelho. Jesus não veio destruir a lei no mundo, mas sim para dar a ela o seu cumprimento. Muitas moradas existem na casa do Pai, e em várias delas não há mais o sofrimento. Se alguma coisa lhe aflige o pensamento, pare um momento e vá na causa achar a solução. Se quer consolo, abra o Evangelho. Suas palavras aliviam a nossa dor. Seremos todos bem-aventurados quando tivermos puro coração. E com a brandura derrotando a guerra, a paz fará da terra uma só nação. E com a brandura derrotando a guerra, a paz fará da terra uma só nação. Jesus não veio destruir a lei do mundo, mas sim para dar a ela o seu cumprimento. Muitas moradas existem na casa do Pai, e em várias delas não há mais o sofrimento. Se alguma coisa lhe aflige o pensamento, pare um momento e vá na causa achar a solução. Se quer consolo, abra o Evangelho. Suas palavras aliviam a nossa dor. Seremos todos bem-aventurados quando tivermos puro coração. E com a brandura derrotando a guerra, a paz fará da terra uma só nação. E com a brandura derrotando a guerra, a paz fará da terra uma só nação. Muito legal, hein? E essa música, ela é sua mesmo, é a composição sua. Isso. Ela é de 99, é uma época em que eu sempre gostei de chorinho, sempre gostei de samba. A minha família é de Valença, do Rio, cidade aí perto de Volta Redonda, Barra do Piraí. Sim. E então tem ligação com samba, com a música. Eu curti. E quando eu vim para Brasília também é um polo de chorinho assim, muito forte, né? Então, tem muita apresentação boa aqui, coisa do choro e tal. E eu sempre ouvia, tinha meus discos, agora fitas e CDs, né, de choro. E um dia eu falei, bom, vou compor um chorinho, porque eu gosto de compor em vários gêneros, eu não tenho Isso é ótimo, né? um gênero específico, eu gosto de arriscar, fazer uma experiência. Então, consegui lá em 99 abrir, fui procurar no Evangelho segundo o Espiritismo algum tema para fazer, e abri e estava lá, né? Não vim destruir a lei, e aí comecei a analisar, mas um capítulo só não estava gerando a inspiração suficiente, eu fui folheando outros capítulos. E aí fui montando a letra e resolvi que ia ser do Evangelho como um todo, assim,
aqui pegando, pensando ali os títulos dos capítulos do Evangelho do Espiritismo e trabalhando, aí a coisa fluiu e virou essa letra. É, eu estava reparando isso com a letra aqui, né, que você me mandou, é que, na verdade, você pegou, não é de um capítulo específico, né, você meio que distribuiu e foi colocando dentro da música, né, bem interessante, né. Isso, e aqui gostou da... Eu trabalhei para essa apresentação aí, tem um playback que eu fiz, porque é difícil achar um grupo assim, de regional. Cara, chorinha é difícil tocar, né, cara? Então eu peguei e gravei um pandeiro da internet lá, editei, e aí fiz o violão, fiz o solo de bandolim, fiz o cavaco. Cavaco, na verdade, eu faço ao vivo, né? Uhum. E o Iso Maia, que é um flautista nosso lá da Nova Luz, gravou para mim a flauta. A gente estava na época da pandemia, então ele estava isolado na casa de uma pessoa da família dele. Ele mandou, e aí eu editei, juntei e fiz esse playback para usar quando preciso. Uhum. E aí, o Dudu comentou aqui que ele ouvia esse choninho no antigo Music Express do Fábio Fonseca, né? Que era o Spotify, era o... Spotify era quase que o Spiritify da época, isso. Exatamente. O famoso Music Express, do Flavinho, né? Tinha a parte espírita lá, era bem recheada. É. Isso porque eu gravei, né, no mesmo ano que ficou pronto o CD da banda, em 2004, eu gravei o meu solo, meu único CD até hoje. Uhum. E incluí essa música. Então, o Flávio Fonseca depois colocou algumas lá. Ah, bacana. Também essa apresentação da comunhão, onde teve esse vídeo, foi em celebração dos 20 anos também do meu CD. Eu fiz uma apresentação pela primeira vez com todas as músicas do disco, incluindo o canto gregoriano, que eu nunca tinha apresentado, então pedi coral lá da comunhão, algumas pessoas treinarem e fazerem. Foi a primeira apresentação dela, que a gente só gravou, não tinha como apresentá-la até então. Muito bom. Bom, e aí pegando aqui a letra, né, algumas passagens aqui, que ela começa, né? Na verdade, embora você tenha pensado títulos de capítulo e tal, né? Ela tem uma... A música em si, ela tem uma lógica, né? Ela tem uma... As coisas meio que se conversam aqui, né? E eu acho interessante quando você fala aqui, né, que seremos todos bem-aventurados quando tivermos puro coração, né? Acho que esse é o grande trabalho que a gente tem que fazer enquanto espírito, né? Essa caminhada de tornar o coração puro é que vai trazer a verdadeira felicidade, né? Essa aqui é a nossa, nosso grande desafio, a nossa dificuldade, né? E com brandura derrotando a guerra, a paz fará da terra uma só nação, né? Que infelizmente a gente, acho que a gente ainda tem que ralar um bocado para ser essa noção. Por mais que se busque integrar os povos, né? Integrar as culturas, é um caminho para a gente construir essa noção do homem universal, né? Sem dúvida. É interessante. Pô, beleza, bem legal, cara. Eu não sei se você quer comentar alguma coisa específica da repercussão dela e tal, se é uma música que as pessoas costumam pedir para você cantar, bem conhecida aí? É assim, eu não tenho, por eu focar no trabalho da Nova Luz de Sintonia, então eu não tenho muito tempo para cuidar de uma terceira carreira, entre aspas, né? Faz o meu trabalho solo. Então, às vezes eu faço uma apresentação, mas não é todo ano, não. E acaba que às vezes algumas músicas não ficam tão conhecidas, mas agora estou trabalhando aqui em casa, editando, reeditando essas músicas do meu CD,
para deixá-las um pouquinho melhores e poder aí, daqui a um tempo, colocar nas plataformas para divulgar um pouco mais. Que a maioria é divulgada pela Nova Luz e algumas excepcionalmente pela Sintonia também. Algumas têm assim, um histórico de muitas apresentações, exatamente por gostar até mais de ficar nos bastidores, de trabalhar com os grupos. Entendi. Maravilha.